Eu me chamo Valfredo Bernardo, nasci no dia 21 de novembro de 1943, município de Limoeiro, Alagoas. E eu me criei no Brejo, Brejo Capitão Solino. Tem lembrança boa, tem lembrança ruim. Que meu pai morreu no Brejo lá, quando eu tinha 18 anos. O meu pai morreu, eu fiquei só com a minha mãe e a minha mãe, né? Com 3 anos, a minha mãe se casou com um rapaz de Jacaré dos Homens, e eu fiquei lá na casa trabalhando na roça. O meu emprego era roça, trabalhar na roça, ajudar meu pai. O nome do meu pai, Alfredo Bernardo. Gracinda Miguel Rodrigues. Esse conhecido num lugarzinho chamado Mineiro, para lá de Taquarana, de lá da Taquarana. Aí se casaram. Também, trabalho de roça também. A minha mãe ficava em casa, que ela rezava no povo. Assim, quando você chegava doente, tava com uma coisa, aí ela fazia a palavra de Deus e a pessoa tomava o remédio e ficava bom. Aprendeu com a mãe dela, não conheci. Vinha muita gente aqui de Arapiraca, ia muita gente. Naqueles tempos os carros eram aquelas Ford 40, 51, né? Tudo, e via gente, era muita gente lá em casa. O pátio era grande, e muita gente. E ela rezava, fazia oração naquele povo todo, e Deus abençoava. Tudo, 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 rezava em nosso dia. Se você chegava no cercado, tinha uma res caída, aí corria lá onde ela estava, aí ela rezava de casa. Você chegava lá, a cobra estava morta e a rede estava viva. Só Deus, né? A minha mãe, que quando me teve, ela daí uma semana, 2 semanas, ela teve febre tífica, que chamava naquele tempo febre tífica. Aí eu fiquei novinho. Aí ela me deu, eu andei muito. Ela me deu uma senhora que lavava roupa. Olha, minha velha, leva esse menino para as senhoras. Se eu morrer é da senhora, se não morrer é da senhora. A mãe Maria lavava a roupa lá em casa. Aí eu me criei lá. Agora, quando foi com 12 anos, meu pai me levou para eu trabalhar. A minha mãe, doença mesmo. Foi doença. A mãe adoeceu, foi emagrecendo, adoeceu, adoeceu. Não ia para médico nem nada, mas morreu com 80 e poucos anos, 83 anos. Dos meus irmãos, me lembro 10 comigo. Eu vou dizer o que eu me lembrar. João de Deus, Darcy, de Deus, Darcy, Aneuzete Bernardo, Aneuza Bernardo, Ana Maria Bernardo e Crisa Bernardo. E o outro que chamava Zé Alfredo Bernardo, meu irmão. Foram 10. Desce comigo. Me lembro, era de taipa, toda rodeada de peixoreira. Tinha calçada alta, me lembro tudo. A cozinha tinha o fogão, era de lenha. Tinha 4 bocas, né? Tinha 4 bocas, aí botava a lenha debaixo, tocava fogo, cozinhava tudo ali. Quatro tinha. E tinha a sala de janta grande, a sala de janta, e uma sala de chegada, e uma sala de visita, que chamava naquele tempo, né? E tinha um banheiro também. Banheiro aí os trabalhadores vinham e botavam água em cima no banheiro, porque não tinha água ligada naquela época, né? Aí pronto. Era sargada a carne e botava em cima num pau grande assim, em cima do fogão, assim que com a quentura secava, ou então no sol. Era a roça, ir para a roça. Assim que tomava café, nós brincava para a roça. Para casa a gente não vinha, a comida ia meio-dia para a gente almoçar na roça. Saía de casa às 6h30. As mulheres eram em casa, só ia quando ia plantar o feijão no pé. Naquele tempo, cavava o canteiro e plantava o feijão, botando o pé e botando o feijão, e cobrindo com o pé. A terra era nossa, era de meu pai. Era. Tinha 40 tarefas na chã e 60 lá no Pereira, que chamava Pereira, onde vai para o coqueiro. E tinha 12 vizinhas a casa. Os meus avôs, eu conheci o pai do meu pai, Lazarino Rodrigo dos Santos. Ele trabalhava de roça.
A brincadeira era uma bola feita de palha de milho. Enchia, botava assim aquela palha de milho, aí enchia de terra dentro e ficava jogando de um para o outro. Com os irmãos, com os amigos. Tinha pouco. Só tinha finado João Rodrigues e finado Zé Matiliano. Jogava bola lá no terreiro mesmo. Era grande o pátio, chamava pátio, né? Não tinha luz, era no candeeiro. Naquele tempo não tinha luz, não. Da lua de Deus. Contava muita coisa. Tinha um senhor que ia para lá, mas contava. E meu pai contava muita história, viu? Contava uma história demais. Rapaz, eu lembro, mas muito pouco, muito pouco. Que menino, você sabe menino como é, né? Agora eu sei uns versozinhos, sabe? Olha, só Jesus é solução, ele é dono da nação. Jesus é a santa mão, não deixa nós cair no chão. Eu que aprendi na bênção de Deus, na igreja e tudo. Eu fui para a escola, mas depois eu não fui mais, aí não aprendi. Minha mãe dizia, você vai se arrepender. Ignorância, né? Ignorância. Quem era da TT era quem era professora. Tinha palmatória de madeira. O cabo errava, menino, mas aquele doía na mão, viu? Eu levei bem uma ideia, mãe. Foi sim. Porque você não tem. Mas eu botei o Fernando, que é meu filho, José Fernando Neto, que Deus levou, está com vai completar 4 anos, né? E era professor, primeiro sargento, trabalhava na polícia. E botei a minha filha para estudar aí, está aí. E tem a minha filha Fátima, que é formada em professora, e tem José Fábio Bernardo, que é advogado. Meu pai, eu vinha, meu pai possuía um charrete, eu vinha no charrete mais ele, para aqui, para fazer a feira, ali na Rua 15, na bodega da Dona Dolores. Rapaz, eu acho que o cavalo era bom, porque uma bicha não tem mais um cavalo daquele, não. Era bom demais. Era meia hora para vir, meia para voltar. A minha mãe vinha também. Todo mundo no charrete. O charrete cabia 3 pessoas. O charrete é assim, 2 rodas, 1 eixo, 2 feixes de mola, 1 feixe de mola, 2 feixes de mola, 1 feixe de um lado, outro do outro, e com os braços de madeira, e botado no cavalo, assim, o cavalo tem uma selinha que enganchava os braços. E uma coleira, que nem os carroceiros andam hoje, né? Não bota aquela coleira na burra, pois era assim. Era feito na mão mesmo, porque comprava pronto, mas os cabos faziam na mão mesmo. Quem fazia era um senhor de pau amarelo, perto da Taquarana. Corre campo. Me lembrei, corre campo, era corredor, gostava. E ele não precisava, o cavalo não precisava se apanhar. Quando ele via, não via o boi qualquer um, ele já saía atrás. A gente já botava para pegar, aí gostava. Andei muito espanto de boi, você já ouviu falar? Espanto de boi na caatinga, para espantar aquele novio ou aquela novia, para ficar braba com 6 meses e pegar ela dentro do mato surto. Ela botava atrás os cavalos para pegar, e o cachorro latindo para pegar, porque o cachorro voava e pegava no beiço do cavalo, do boi, e segurava. Era. Tem que ser treinado. Tinha um que chamava Bob. Era quase uma raça pastor alemão, mas não era. Ele era mestiço. Para pastor alemão não dá para correr atrás de gado, não presta. Não presta, né? Era mestiço. Era bom. Primeira. Era primeira sem segunda. Ventania. Não, ele já comprou, ele já usado. Eu tenho até um retrato amontado no cavalo aí, ajeitando o gado. Pegando uma novia que roubava, satava os arames e ia para o terreno dos outros. Mas eu ia pegando ela já. Antes de eu pegar, um amigo meu pegou ela na frente. Quando eu nasci, era aqui embaixo, rapaz, ali não tem aquela igrejinha pequena ali. Não é a igreja nova de lá, só tem aquela ali. Era o comércio, a Arapiraca, tudo aqui era curral de fumo. Tudo era curral de fumo, só tinha aquele negocinho pouquinho, só. Tinha carro, aqueles carros antigos, né? Ford, Jeep, sim, Jeep.
Era, já era que não tinha outra feira, tinha que vir para a Piraca, né? Os caminhões, seu Pedro Guajoba, carregava a gente de segunda-feira, de lá do Brejo para aqui, para a Piraca. Mas quando era no inverno era carro atolado, viu? Era lama, porque não tinha, não era, não tinha asfalto, né? Aí eu vim para a Piraca um dia. Aí vi uma moça. Aí a gente se olhou um outro, se agradou, aí eu terminei casando com ela, chamava Iracema Porto, a minha esposa. Foi eu conheci minha esposa, quando foi com 5 anos eu me casei. Tive que pedir o pai dela, seu Juca, e a mãe dela, Dona Rosa Lima dos Santos. Foi toda bonitona. Não, quando eu chegava na casa dela, era assim, o negócio. Era sentado, o seu Juca sentado no sofá, a dona Rosalia também, e ela numa cadeira lá. Não tinha esse negócio de chegar e beijar, não. Era o respeito, né? Seu Juca era cabo da rede ferroviária. Já ouviu falar de cabo? Já. Ele morava na estação. A conversa foi que eu fui pedir, né? Se dava o casamento, mas com medo da gota. Fui arrumadinho, vesti uma becazinha, todo ajeitadinho. E aí cheguei lá, aí pronto. Eu digo, mas não posso casar agora. Com 5 anos de namoro e de noivado foi que eu me casei. Aceitaram. É também. Eu fui muito ajudar. Eu ajudei, pode confiar em Deus, que eu ajudei muito, amigo meu, rouba moça. É, o cabra chegava assim, a boca da noite, quando a fera já vinha, né? Aí nós ia, eu ia ajudar. Vamos, Pedro, vamos. Teve um policial, o Mateu, que destacou no coche, que eu ajudei ele a roubar uma moça. Também foi. Ele botou no cavalo, na garupa do cavalo dele, e nós embora. Mas aí o velho, o pai dela quase me mata. O que culpou eu? Se vou lhe matar, digo, mais que Deus, você não pode, né? Era normal fugir, era normal. É, não era roubar, é fugir. Chamava fugir. É arrumando, é. Era bom demais, rapaz. Voltava. Aí pronto. Não, eu não precisei, não. Precisei, não. Eu casei na igreja. Essa é do Padre Apitaça ali. A igrejinha pequena, do comércio aí, né? Porque tem a igreja grande lá na Praça Max, né? Essa primeira igreja, aqui, a antiga. Tem os testemunhos, né? Dona Maria Barbeiro foi quem fez o meu terno, chamava terno, né? Era um terno azul, mediu todo direitinho e fez o terno bacana. Quando eu fui casar, foi tudo bonitão. Eu dei o terno com um cunhado meu, que eu não precisava mais, né? Aí dei. Eu tive José Fernando Neto, Fátima Bernardo, e José Fábio Bernardo. Três. Três. Ele nasceu dois mortos, né? Mas aí não, a gente não bota, né? E o Fernando, Deus já levou ele. Levou agora, vai completar 4 anos. Deus levou, diabetes também, derrame. Fiquei. Eu criei meus meninos aí na Bela Vista. Nasceu tudo aqui. Eu criei tudo aqui em Arapiraca, aí na Bela Vista aí. Eu fui morar no Brejo do Capitão Solino, lá. No Brejo, na casa que meu pai morreu. Eu tinha 25 anos. Morei lá com ela. Aí passei 3 anos, foi 4, lá no Brejo. Ela morava na estação, na casa do pai dela, na rede ferroviária. Não tinha as casas da estação, era dos empregados morar, né? Aí ela morava lá também. Aí eu fui morar no Brejo. Aí morei quando foi com 3 anos. Aí eu comprei uma Ford, uma caminhonete, uma 49. Pensei, nova, né? Era azul, azul. Eu comprei aqui na Arapiraca, mais um camarada, um amigo meu. Aí quando foi com um, daí uns tempos, ela bateu o motor. Eu não tive dinheiro para fazer o serviço. Eu comprei ela, por um conto 200 e vendi por 700. Aí perdi dinheiro, peraí. Aí eu pronto. Eu aluguei uma casinha que só tinha um quarto, uma sala
e uma cozinha, duas salas e uma cozinha, a sala de janta e a sala outra, pronto. Era de um seu Zé Rodrigues, José Rodrigues do Santo. Ele já morreu. Fui aqui, já nasceu, fui. Que nasceu também lá, um nasceu no sertão, na casa da minha mãe, que ela estava grávida, eu fui para lá, ela teve um menino lá, certo? Jacaré dos Homens, não. A Fazenda Lúdio Dia, que era uma fazenda, a Baixa da Areia, a Fazenda Lúdio Dia, é município de Olho da Fru. Aí a minha mãe, o terreno era, tinha um riacho, chamava de Riacho da Areia. Sim. Aí eu vim morar na casinha ali. Aí eu tinha um rádio Tele União. Aí passou um amigo meu que era que cortava cabelo, o rádio estava Manacaru, quando fulora na seca, é o sinal que a chuva chove no sertão, e a menina quando joga da boneca, é sinal que o amor já chegou no coração. Mulher bonita não quer mais sapato baixo, só quer sapato alto, ela vai cantar Simão, ela vai cantar Simão. Sim, aí o menino disse, vamos trocar esse rádio. Deus manda tudo na hora certa. No chão de casa, Pedro, vamos. Aonde eu criei os meninos, aqui está a casa ainda aí, que eu fui aí na Bela Vista. Está aí. Aqui tem um barbeiro ali, o Moacir, para lá do barbeiro. Aquela casa que tem um prato de banda grande era minha. Eu troquei um rádio no chão da casa. Chão, que antigamente chamava, agora chama terreno, né? De primeiro era chão. Tinha 30 palmos. Aí eu dei o rádio, eu fiquei sem rádio. Aí não comprei mais rádio, porque não tinha dinheiro. Aí eu comprei e voltei o dinheiro. Aí eu vendi uns abacaxi que eu tinha plantado no poção, quando foi ter sido vendido a terra, mas eu direito os abacaxi. Vendi o finado Mané Belal do poção, que comprava abacaxi para levar para São Paulo. Aí eu vendi os abacaxi e paguei a volta do rádio. Com um abacaxi nos 4 ou 5 meses, era meu amigo disse, não tem pressa, Pedro, deixa o seu abacaxi amadurecer. Só o terreno, mas de um lado já tinha uma casa com um muro. Olha, só Deus. Do outro lado, murado também. E o terreno bom, foi só cavar. Aí eu não tinha dinheiro para fazer a casa. Aí o tenente Henrique, meu cunhado, e a Neuzete, essa que mora em Maceió, que é minha irmã. Era o tenente Henrique cavando o alicerce e a minha irmã tirando a terra. Aí eu comprei a carroça de... Aí eu estava sentado. Eu estava sentado assim, pensando. Aí passou um amigo, porque amigo é difícil, né? Mas tem a história que diz, amigo é difícil, mas é por isso, amigo, que eu estou aqui. Aí ele foi passando, aí disse, Pedro, o que é que há? Porque todo mundo me conhece por Pedro, né? Pedro, eu contei a isso. Aí ele desceu da carroça, uma burra boa, grande, chamava Natureza. Aí, aqui essa burra, não tem tempo para você pagar. Eu digo, não vou fazer isso, não. Os abacaxi eu já vendi, já paguei aqui. Eu tinha puxado a casinha, tinha feito uma meia-água, com 2 quartos, cozinha, tudo. Fiz a meia-água, não fiz uma casa. Aí ficou o terreno para frente, né? Aí eu cheguei, deu um jeito trabalhando, carregando açúcar pro salão do seu Alonso de Abreu, lá da esquina. Era eu e um camarada. Agora ali era serviço, né? Nós estávamos 10 carroçadas no dia. Agora 50 quilos era o saco. Agora pode ser 60, mas 50. Chegava em casa molhado de suor. É. Aí eu comprei. Aí trabalhei, quando fui? Em 70, deu um tempo ruim, eu conheci o seu curador de novo, fui lá na casa dele, ele disse, Pedro, o que é que há? Está perreado? Não se aperrei. Eu digo, seu curador de novo, eu quero que o senhor me alugue o cercado para eu botar minha burra enquanto eu vou trabalhar. Ele disse, não, a burra você não vai pagar nada, vai ficar no cercado. E você vai para onde? Eu digo, eu vou fazer uma viagem. Mas não disse a ele para onde ir. Fui para a usina que amassarei. Botar lenha na cadeira da usina, eu e mais 10. Eu tinha semana que eu pegava de meia-noite para o dia amanhecer. Outro dia eu pegava do dia amanhecer para meia-noite, na chuva, só de cação nós, se molhado, abrejado, né? Aí os pés começaram a inchar,
da quentura do fogo, né? Quando batia a lenha dentro, o lampião de fogo vinha. Morreu muitos amigos meus queimados, viu? E ali não tem nada. Lá o dono era Dr. Vitor Brito. Aí eu, pronto, de lá eu fui para a usina, trabalhar na usina Caeté. Aí fui trabalhar na usina Caeté, na esteira. Quando caía, desatava, a vez aqui ele moio, pocava, né? Aí a gente que para jogar aquela cana aqui para a esteira e com um gancho puxando aquela cana na esteira, desceu muito. Nós comemos muito açúcar, viu? Com gente que morre, porque ali a usina, quando sai, cai ali dentro, ali morre tudo, né? Ali não tem nada, né? Pronto. Aí eu trabalhei mais 8 meses. Aí vim-me embora, aí fui lá no seu coordenador, agradeci. Mas, Pedro, você foi trabalhar aqui, você não passava fome comigo, deputado coordenador. Para mim era ouro e prata. Aí eu peguei a burra e fui carroçar. Carregar açúcar. Eu trabalhei 8 anos de carroceiro. 8 anos. Depois de 8 anos, o Areneu, meu amigo, é por isso que eu digo que tem amigo de verdade. Aí conhecia o seu Zé Fernando, que era baiano, que morava em Cruz das Almas, na Bahia, que ele comprava folha de fumo ali na Rua São Francisco. Tinha um armazém grande, foi lá, tirou o dinheiro para nós comprar folha de fumo. Aí nós caía e, olha, nós saímos 1 hora da manhã aqui para Canafista, Supriano, cheguei lá para aquelas casas. Tomei, o povo já conhecia nós, sabe? Já deixava baixeira e sapata pronta. Era. Aí eu trazia e vendia no armazém dele. Depois dos anos, aí eu melhorei de sorte, eu comprei uma caminhonete. Foi. Eu comprei uma caminhonete. Aí fui comprar folha de fumo e botar na Cacique, S.A. Naquele tempo era o Renato. Era o Renato que tomava conta. Aí eu botava, sem saber ler, eu juntava no meu salão 6, 7, 8 mil quilos e pesava tudo em cano, que quando o pesador dizia, seu Pedro, que quantos quilos tem? Zé Carreiro, pronto, me lembro. O Zé Carreiro era quem pegava folha lá em casa, quem trabalhava na Cacique. Aí o Zé Carreiro dizia, que quantos quilos deu, seu Pedro? Eu digo, deu 5.500 quilos, ou 7, ou 8 mil quilos. Como é que o senhor sabe? Tinha cabeça boa, não tinha? A mente? Já hoje a mente não é mais como era, né? Aí eu trabalhava sem habilitação. Para Feira Nova de domingo, era a Polícia Federal, né? Aí estava aquela fila. Eu toda a vida eu fui artista, né? Aí que quando eles. Antes deles dar a mão, eu já estacionava. Aí chegava um daquele, bom dia, bom dia. O senhor está bem? Estou bem. Você está bem? Estou bem. O senhor lei mão? Digo, não. Eu quero saber por quê. Qual é o motivo? Não, porque antes da gente mandar estacionar, o senhor estaciona. Digo, porque é o seguinte: o carro está certo, ó, o documento está aqui. Agora o motorista está errado. Agora eu tenho 3 filhos para dar de comer. Ele disse, pode ir. Mas de vez em quando eu arrumava uma galinha de capoeira e levava e dava, entendeu? Aí depois eu fui tirar a habilitação. Não sabia ler mais nem o nome. Aí escrevi o nome na mão, certo? Escrevi o nome na mão. Era a minha mulher lendo, a que morreu. A minha mulher lendo e eu decorando. Decorei tudo. Deus, Pai, Todo-Poderoso, socorra nós todos. Todos nós, né, só a minha. Viu? Aí, quando eu fui para falar, aí, quando eu cheguei lá, aí fui fazer a baliza. Né? Aí tinha 4 da Lagoa da Canoa. Os cabas não sabiam dirigir um Vux, né? Aí chegou lá no meio da ladeira, vu, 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 aí o Vux pagou fogo. Aí o tenente me chamou. Aí eu cheguei lá e digo, tenente, Vossa Excelência, tratei bem, foi. Vossa Excelência, eu vou falar com Vossa Excelência uma coisa que está errada, que o Vulcão não funciona. Mas por que não funciona? Porque está encharcado. Encharcou o carburador, né? Que naquele tempo era carburador. Aí ele disse, eu não dou pau. Eu digo, não tem problema que eu tire outra inscrição. Ele disse, eu não dou pau de novo. Eu digo, pois eu quero ver. Pronto. Já deu pau. Eu digo, me dê aí
a profissional que você, chamei de você. Foi, eu fui enganado na hora. Aí me dê. Aí fui. Aí peguei um táxi, fui bater na... Olha, amigo é amigo. Fui bater na casa do deputado Edson Lindes. Edson Lindes, que eu fiz uma campanha para ele aqui. E não cobrei nada na minha caminhoneta. Não cobrei nada. Ele foi me pagar. Digo, não, senhor. Olha aí que eu precisei. Hã? Aí quando eu cheguei lá, aí a empregada chamou. Diga a ele que é o Pedro de Arapiraca, da rua Bela Vista. Aí ele disse, por que ele não já entrou? Ele disse, o deputado Edson Lindes. Morando naquela rua que vai para Bebedouro. Ele morava ali. Aí ele disse, o que é, Pedro? Eu digo, o tenente está com marcação comigo. Aí o contexto disse, pronto. Tire outra inscrição que daqui a 10 minutos, não vai 10 minutos, eu chego lá. Lá para dizer, ô, meu rapaz. Aí quando ele chegou lá, aí... Quando eu cheguei, já não tinha mais o Volks, tinha o Jeep 54. Poucas pessoas, motoristas, sabiam dirigir um Jeep 54, que a alavanca é aqui no salão, né? Entendeu? Um Jeep 54. Aí eu aqui por baixo da perna aqui, aí dei uma grada ao Petrusso, que estava tomando conta, que trabalhava na alta escola. Aí o Petrusso, eu digo, eu quero sair de baixo, Petrusso, dirigindo. Aí o Petrusso, aí ele subiu lá para cima, sabe? Nisso que eu olhei, o deputado, ó. Acaba o homem, né? Aí chegou um menino meu, o meu sobrinho, que trabalhava no exército. Quando eu espiei assim, ele estava de lado. Assim de lado. Eu digo, agora é o tenente, tu topa a barra pesada. Eu cá comigo, né? Beleza? É assim. Aí o que acontece? Aí eu saí de baixo. Da primeira, né? Aí para lá vai. Aí porque você na segunda, você não faz bem embreagem que o carro volta. O carro não segura na ladeira aqui em cima. E lá, que era ali do farol daquela ladeira, de lado, assim, para fazer aqui. Aí eu fui de baixo. Aí ele entrei, fechei a porta, que você levava pau só porque deixava a porta aberta. Eu era inteligente, né? Deus. Aí ele disse, veio, subiu. Aí quando chegou no meio da ladeira, disse, meia embreagem. Aí eu já ia na primeira, eu digo, aí chamei para frente na primeira, voo, e botei segunda. Aí ele disse, meia embreagem, aí botei primeira, enfim, meia embreagem, ele não voltou um dedo. Eu digo para esse filho da mãe saber que eu sei dirigir, eu ficar comigo no coração, né? Aí ele disse, agora engate ré e desça. Aí eu engatei ré e desci. Quando eu cheguei embaixo, fechei a porta direitinho. Aí ele disse, que dê a sua identidade? Eu disse, e você não está com ela? Se eu lhe dou pau nisso, o deputado bateu nas costas dele. Olha, você está com marcação com o rapaz. Eu arranco essa farda sua e você vai cavar cana, plantar cana. Ele ficou da cor dessa parede. Beleza? Aí eu fui. Primeiro, aí passei. Deixa que para as perguntas, era ele. Eu não sabia. As perguntas das peças de tudo, né? Aí quando ele chegou lá, aí ele, eita, eu digo, eita. Aí ele disse, fazendo pouco de mim, né? Mas eu já estava inchando por dentro. Já. Aí ele disse, o que é motor de explosão? Eu disse, você pergunta bem, não chamei você nessa não, mas chamei não. O deputado estava lá fora. Aí eu digo, pergunta bem, o motor de explosão é um conjunto de peças mecânicas destinadas a produzir força motriz. E aí ele disse, que quando é que se dá esse tempo de cano de água platinado? Porque antigamente os carros eram platinados. Você acelerava, né? Aí quando era o pé, o platinado abria, não é verdade? Aí pronto. Aí ele, agora meu filho, eu quase levo o pau no induzido, no alternador, porque os carros eram tudo induzido, né? Agora é tudo no alternador. Aí ele disse, quantas partes fica tem um motor? Eu digo, tampão, broca e cat. Beleza? Ele disse, de que se compõe uma caixa de marcha? Eu digo, pergunta bem. Uma caixa de marcha se compõe de uma carcaça e quatro eixos
e 4 meses com acordo do veículo, de 5 a 6 carretas, de 4 a 5 carretas com acordo do veículo. Aí ele balançou com a cabeça, eu vi que ele balançou com a cabeça, eu vendo aqui por baixo olhando para ele, né? Aí ele disse, ó pedestre, porque a caminhoneta passava, você só podia carregar 12 passageiros, né? Hoje não, que eles botam muito. Aí ele disse, ó pedestre, eu vou passar por cima. Ele disse, você vai passar por cima? Eu digo, vou, porque em vez de matar 12, eu só matei um. Aí ele disse, mas você veio sabido, né? Você veio sabido. Tá aprovado. Aí nisso, quando eu cheguei lá, o deputado bateu o pau, me deu um abraço, tudo, deputado. Aí quando foi ver a carteira, na outra semana, foi ver a meditação. Aí o cabra queria implicar. Eu digo, não implique não, rapaz. Que o dia de eu vir ver a meditação foi hoje. Ele queria bola, mas não dei mais bola ainda. Pronto, já voltei habilitado, fui carregar passageiro do PDR para aqui, de Sapa para Palmeira, rodando bacana. Quem trabalhava aqui para cobrar os passageiros? O Galego. Que ele ontem ligou para mim. O Galego era de uma senhora que não tinha recurso, e eu também não tinha recurso, mas eu acabei de criar ele. Não, Deus nunca faltou comida para ele. Ainda ontem ele ligou para mim. Mora lá no, na Rua São Paulo. Galego Soares de Melos. Vamos para Palmeira, vamos para o Pelé, vamos para o Pelé. Era, gritava o passageiro. Aí eu parei, porque eu fui proibido de dirigir por causa desse olho aqui. Mas esse olho eu estou vendo vocês. É porque o Detran gosta de bola, né? Mas eu dirigi 8 anos. Depois que eles me deram coisa, dirigi que eu tinha um doutor lá no canto, que eu dava uma gorjeta a ele e levava uma perua, comprava uma perua gorda. Viu? O cara tem que ser inteligente, né? Comprava uma perua gorda toda semana e levava para ele. Ainda dirigi 8 anos. Aí veio uma carta para mim. Se pegasse, eu dirigindo, eu perdi a aposentadoria, que eu já estava aposentado, rapaz. E não podia mais dirigir. Porque eu estava com... em 20 anos. Mas a habilitação está guardada. Sabe o que foi que eles disseram no Detran? O médico que eu fui fazer a consulta com o médico, eu disse, eu chego no Detran e entregue. Eu disse, não, que o Detran não me deu dinheiro para gastar na carteira de motorista, não. E tirei para funcionar, meu amigo. Não teria mandado, não. Depois da caminhonete, foi uma picape, depois eu vendi a picape, comprei outra picape, depois comprei outra caminhoneta, vendendo uma, vendendo outra. Depois eu comprei uma caminhoneta a óleo, uma C10, que é a óleo, que tinha botado motor, né? Eu troquei lá, na morada que é hoje o pastor Marcelo, ali as igrejas, aquele terreno era meu. Eu troquei mais o Sargento Zaviana. Eu dei aquela casa da Bela Vista lá, né? Agora, tinha a casa já que era do filho dele. E tinha um salão. Agora, tinha pegado com o salão, tinha um chão de 40 palmos. Aí eu não comprei a ele. Aí era do seu Zé Viana, mas quem comprou foi o João seu João da Japonesa. Quem comprou. Mas me vendeu até fiado. Vendeu num ano para eu pagar no outro. Deus é poderoso, meu filho. Aí pronto, aí depois que eu vendi lá tudo, a minha esposa morreu a primeira, né? Ela teve diabetes. Diabetes é doença miserável. Aí eu fiquei, depois de 3 anos, aí eu já conheci o pai da Rejane. Da Rejane é minha esposa agora, né? A Rejane, o seu Antônio. Seu Antônio, que era o pai dela, Dona Lica, a mãe dela. Aí ela viúva também, mas eu já com 3 anos, já... de viúva, eu pensava, sentava na caçada do salão, que o meu salão cabia uns 8 carros dentro, pequeno ali, que eu comprava muita folha de fumo. Eu tinha muito freguês, tinha 150 freguês aqui na região. Tudo de guardar folha de fumo para mim. Sim, a minha esposa agora é 30 anos mais nova do que eu.
Aí eu fiquei pensando, aí eu, pronto, aí eu, sozinho, né? Sozinho não, porque Deus, a gente nunca fica só. Tem que ter fé em Deus viva, que Ele está ao nosso lado, né? Está ao nosso lado. Você está ficando velhinho, tá, que se esticou. Eu conheci o seu Antônio e já conheci ela pequenininha, né? Porque eu sou mais velho do que ela há 30 anos, né? Ela é mais nova do que eu, 30 anos. Eu sou mais velho do que ela há 30 anos. Aí eu falei casamento e me casei com ela. Eu me casei com ela, está com 18 anos que eu me casei com ela. Com essa da agora, né? Aí pronto, graças a Deus, Maria Regina da Silva. Bruna Carolina, ela já tinha. Foi, já tinha 5 anos. Eu sou pai dela, né? Eu não acabei de criar, quem acabou de criar foi Deus. Ela é a benção para mim, é a benção de Jesus. Esses outros são bisnetos. Tem outro bisneto que está em casa. E tem uma bisneta também em Itacoarana. Tem a Sâmia, que é minha neta. E tem um bocado. E tem o Vinícius, que é o Vinícius e Gabriel, que são meu neto, são um neto meu. E tem o Ramon, que é meu neto, o esposo dela. Ela se casou com meu neto. Eu conheci o seu Valdomiro Barbosa. Seu Cradenu, eu conheci o seu Cradenu, e muito. O doutor Rogério, eu fiz campanha dele, eu não sei quantas campanhas. Ele, como deputado federal, ele foi muito bom comigo, uma benção. O Tumanianu, o João do Coté, o João morreu, né? Deus levou ele. O seu Nezinho tinha um terreno ali nos Catitu, não era? Ele não tinha terreno? Não tinha? Saiu um capim sempre verde, que parecia capim santo deste tamanho, né? Ele dava a mim e dava o areneu. As nossas burras não passavam fome. E ele não cobrava nenhum conto. Pai do Ricardo. O seu Valdomiro de Barbosa era da energia. Não, não. Não tinha energia, não. Era candeeiro. Na minha casa era candeeiro, que eu não tinha condição de botar, né? Quem botava tinha. Mas não, não tinha, não. Não tinha, não, que era tudo currado de fumo aqui, tudo currado de fumo. Só tinha 4 casas ali. Peguei. Agora não é bom, bonzinho, não, né? Às vezes eu chegava ali no quintal, oxe, onde é que eu tô? Ficava meio zonzo, né? E tive aquela gripe pesada também. Gripado, coisa, faltando fogo e tudo. Mas Deus, eu passei por cima de tudo. Em nome de Jesus Cristo, sou forte. Não, não tomei a garrafada, não. Não pode. Tem que tomar lambedor. Essa semana atrasada mesmo, eu perdi um ali que ele teve. Ele até cantava, bem aqui. Diego Bravo. Foi. Mas foi depois da pandemia, ele ficou sempre indo para o médico, mas não teve jeito. Aí eu sonhei. Que eu estava num campo, não era um campo, eu não vou comparar aquele com um campo. Eu estava com um plantio, a coisa mais linda do mundo, agora toda verde desse jeito, toda verde. Eu cheguei, não cheguei em um mês, eu cheguei no berço no começo do pátio branco. Aí no meio tinha um homem de branco, no meio do terreno tinha um homem de branco. E no meu coração veio que esse homem era Jesus. Aí foi no outro dia, eu contei à mulher, digo, agora eu vou fazer remédio natural, que Jesus Cristo mandou. Como é que tu soube? Eu vi o sonho. Aí peguei um ônibus, fui para o brejo, lá tinha a serra, aí fui para a casa que era nossa, que morava uma filhada da mãe que tinha comprado. Aí eu fui. Aí mandou os meninos ir na serra trazer raiz e casca de pau de toda a planta de remédio. Até hoje estou fazendo remédio. Procura para fazer remédio. Chega com problema de próstata, chega com problema de circulação, chega com inflamação, problema de mulher de inflamação, de ultravar, essas coisas tudo. E os homens próstata, que chega com problema de próstata. Porque hoje tudo é médico, né? Mas eu ainda mando assim, digo, vou para o médico. Não, a gente vem para cá que Jesus Cristo opera, que Deus é poderoso. Há muito, muito ajoelhado ali atrás.
ajoelhado e agradecendo a Jesus. E eu me ajoelhei assim, não boto um pano para ajoelhar, não. Pedindo a Deus, que Deus é por nós, quem será contra nós? Ninguém. Aí é isso que eu mais uso, né? Tem que, eu vou dizer. Eu uso jatobá. Jatobá. Uso é uma que chama porca parida. Uso a raiz da erva-ferro, a raiz da erva-ferro, a casca da aroeira, a baba-timão, a mora, quebra-pedra, uso capim-santo, uso a casca do mulungu. Aí, desse dia que eu cheguei com as plantas, saí fazendo até hoje. Catingueira eu faço com a catingueira. Aí, tudo. O bonome, toda eu faço. O bonome, a quixabeira, tudo. É pedra garrafada. Ainda hoje ninguém me conhece na redondeza por Vafredo, não. Nem daqui para Jacaré dos Homens, por tudo quanto, antes de andar, Taquarana, Limoeiro, Giral, Campo Grande, Lagoa da Canoa, esse povo. Baribondo, Taquarana, todo canto. Pronto, para lá de Olho d'Água, antes de Canapi, tem uma entrada à direita, aí você vê a serra, vem as plantas vêm de ali. Quem traz esse vigilante meu aqui, Alexandre, traz para mim. O Edivaldo traz para mim, o Edivaldo, que é vigilante nos podarcos, ele tem lá. A mãe do Edivaldo manda, sim. Tem a catingueira, tem a trigo roxa que eu boto na raiz. Boto a raiz da gangorra, cada uma por uma coisa. Agora, eu boto 9 misturadas, de cada uma um pouquinho. Mas é pisada, certo? Tem dias que é bom para tudo. Agora, não faço no vinho, porque o vinho tem álcool. Às vezes, o seu rins pode não aguentar. Não é verdade? Pedia muito com álcool, aí eu avisei a eles. Eu faço por conta de vocês, porque tem álcool. Você não pode. Tem assim, você não cheirou aquela? É, benção de Deus, né? Faça assim. Na água mineral. Tomo, sim. Não, todo dia não. Não pode tomar todo dia. Eu tinha um problema de próstata que estava alta. A próstata 60 era 55. Quando foi agora, eu fui fazer os exames, deu 33. E aí? Até hoje faço. Não vou parar, não. Só quando Deus me chamar. Em alguma feira, não. Eu saía muito. Pegava o ônibus, levava 2, 3, mas já de encomenda. Nos pó d'arco, na Lagoa da Canoa, no Campo Grande, no Giral, eu já falei Giral, Taquarana, eu vendia. Coitinha, ponto na redondeza toda, na redondeza toda. Todos pagam certo. É, do Pedro da Garrafada. Na Rádio Novo Nordeste, o Tratado Forró falava. Seu Pedro da Garrafada. Rua 2 de Fevereiro, 326. Aí. É. Gosto, sim. Gosto da palavra de Deus. Não, eu vou aqui para a igreja evangélica. É. Aqui no Pastor Marcelo. Ali onde eu morei. É. Mas sempre eu vou. Às vezes eu passo uma semana ou que sem ir. Mas Deus está ao nosso lado, né? E pedindo, não é só pedindo por mim. Eu peço por vocês também, que Jesus, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, está ao lado de vocês cada passo que vocês der. Sim, o meu Fernando faleceu, eu diminuí 11 quilos. Que todas as 7 horas da noite ele estava aqui. Que chovesse, que fizesse sol. Se estivesse fazendo chovendo, nós estávamos na área. Se fosse fazendo sol, nós era. Na calçada está a marca da cadeira onde ele botava ele. Agora, quando pintar a casa outra vez, eu vou tirar, que é onde ele estiver, não quer isso, nem Deus quer. Né? Aí ele morreu, não deu trabalho a ninguém. Fui ali, eu senti muito. Senti muito mesmo, mas me entreguei ele a Deus, né? Se Deus, que ele não deixou ele ficar, que ele já tinha cegado um olho, e já ia cego, e do outro já estava quase cego também. Estava quase cego. Ele encostava o carro ali. Aí um dia perguntou, papai, cadê meu carro, papai? Eu digo, olha de frente. Agora aí é uma dor pro pai, né? A dor foi dentro. É. Mas Deus proverá e Jesus resolverá.
tudo. Eu tenho 4 netos, Vinícius, Gabriel e Ramon, e a Sâmia. Bineto tem 3, Elisa, a Esther e o Bernardo. Pronto, eu estou novinho, gosto de dar conselho a todos. Que Deus abençoe, e a Elisa, ali é. Aí, é. Tenho muito sonho de ver esses meninos, a Elisa e o Bernardo e a Esther, grande. E o vovô a ajudar no que for possível. Eu convidado pelo o Ricardo. O Ricardo disse, olha, fazer uma entrevista com o senhor, que ele é alegre, né? É alegre. É que nem vocês, alegre. Ele disse, eu vou mandar uma pessoa aqui, umas pessoas aqui, para entrevistar o senhor, para o senhor ver, de vez em quando, o senhor na televisão. Foi uma benção de Deus, uma benção. É uma benção. Alegria de Deus, benção forte. E eu estou forte. A família é quase toda semana, estou tudo aqui. É a bênção de Jesus Cristo. Tudo na minha vida, tudo, tudo. É tudo. Deus me deu uma família abençoada. Deus deu uma família abençoada. Amigo, eu tenho muitos, graças a Deus. E arrumei mais com vocês ainda. Qualquer coisa pode chegar na minha casa 1 hora da manhã, 2 horas, 3 horas que eu atendo. Muito obrigado. Vocês tudo, e o Ricardo, e a minha família que está aqui. Minha filha, minha neta, minha filha também. Né? Agradeço a Deus, primeiramente a Jesus, o Divino Espírito Santo, a minha esposa, meus netos, meus bisnetos, todos e a minha família toda, Deus abençoe todos. E Deus abençoe a família de vocês. E Deus abençoe vocês. Eu entrego vocês na mão de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Quinta-feira maior, Pilato prendeu Jesus, a terra tremeu. Só quem não tremeu foi a cruz. Por que a cruz não tremeu? Porque Jesus estava cá, foi cravado nela. Com o sangue que Jesus derramou na cruz, vocês estão tudo lavado e livres, são salvos de todo mal. E eu também, no deitar, no dormir, no acordar. Os olhos mal têm olho e não enxerga vocês. Tem perna e treme, tem braço e não levanta, em nome do Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. E o boi, o gadinho, a fazenda lude o dia perto do riacho da areia. A fazenda lude o dia perto do riacho da areia. As porteiras já fechou, está parecendo museu. As porteiras já fechou, está parecendo museu. Só falta a voz de Gracinha, chamando o gato seu. Amigo, meus camarada, só falta a voz de Gracinha, chamando o gato seu. Amigo, meus camaradas, tenho um caso para contar. Amigo, meus camaradas, tenho um caso para contar. Com mamãe eu tinha tudo, sem mãe eu não tenho nada. Fiquei um pouco abandonado, mas Deus está ao nosso lado. Ô boi, ô gado, ô boi. Sou Pedro de Gracinda, ninguém vai dizer que não. Gosto, sou Pedro de Gracinda, mas ninguém vai dizer que não. Gosto das festas de gado, das corridas de murão. Jesus está na minha mão. Tchau, família toda. Sou toda minha família. Todos abençoados de Deus. E Deus abençoe o Ricardo Nezinho também. E abençoe vocês todos. Tchau, tchau. Muito obrigado por tudo. Graças a Deus. Deus abençoe vocês todos. Entrego todos vocês na mão de Deus Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.